povo, alô, gentalha que tá em casa acompanhando a gente. Opa, é o Sacana, galera da ponta ligada no Paranoia. Olha, gente, eu tô aqui nas 11 janelas. É, eu não sei pra que tanta janela, acho que era pra ter mais porta, né? Mas enfim, vamos entrar num evento sensacional. É o prêmio que o Jornal Diário do Paraná vai dar para os publicitários de Belém. E eu vim, sem dúvida nenhuma, pegar uma edição, porque tem muito publicitário aí, gente do marketing. Eu vou tentar pirangar conhecimento pra ver se eu consigo arrumar mais patrocínio pro nosso programa que tá... Porque senão, meu povo, domingo você não vai mais rir em casa, né? Vai ficar só ouvindo a missa e olhe lá. O rock é o rock do Silvio Santos? Não, né? Não. Você quem é, querido? O Tuxaua. Ah, por isso que ganhei essa Coca-Cola toda, o Guaraná Tuxaua. Tudo bom, Tuxaua? O melhor da Amazônia, né? Tu tá na milha, hein, mano? Não vai te empolgar, viu, meu filho? Pra que tanta janela? Tem necessidade de ter tanta janela aqui? É. Quando da casa mesmo. Ah, perfeito. É bem ventilado aqui, né? É ventilado. Muito fresco. Tá muito fresco aqui, tá? Obrigado, aqui. Olha essa mesa sensacional, gente, juntando essa conta bancária, dá uns 50 trilhões de reais. Gente boa, vou te contar, sensacional. Olha, gente, quem não conhece esse rapaz aqui, Rui Lucas, tudo bom, querido? Tudo. Olha, eu vou falar uma coisa, viu? Primeiro, parabéns pelo prêmio que o Detran concedeu à Eurocar, sensacional. E olha, eu tenho Chevrolet, viu? É, que bom. É, a Chevrolet 82 com cara de 83, tá bonito. Eu sempre tenho um Meriva comprar com o Bruno lá na BR. Deixa eu te falar uma coisa. Além da criatividade, o que é que o candidato tem que ter para ter o seu voto? Você é julgador também, você é jurado aqui, não? Além da criatividade, tem que ter um bom título, né? Para captar o interesse do consumidor. É a galera da ponta. E o Paranoia e o Sacana mostrando toda a bagaça para você de casa, que nunca vai chegar no evento desse, viu? Gente, os garçons daqui são praticamente malabares do Circo de Soleil. Sensacional. Olha aí. Olha, gente, a galera da ponta chega no evento, mas tem que ter um bom atendimento. Estou aqui com o Fernando, que é maître. Você não faz nada no evento, na verdade. Sim, senhor. Descola alguma coisa pra gente comer aí? Tem sim. Quer um salgadinho? Vamos pegar... Salgadinho, vai lá. Salgadinho. Vai lá, Fernando, pegar a broca. O que a gente tem que fazer pra ganhar um salgado, né, gente? Demais. Olha o pessoal da Mendes, oi, gente! Olha, Vera, afinal, uma broca, tudo bom, querido? Tudo bem. Evento no dia de semana é sempre bom, não? Ótimo. Essas brocas. Mandou na mesa. De menor não podia entrar na festa. Ah, mas eu tenho a minha identidade, eu faço aqui. Vai, morre da era, deixa eu ver. 1975, cadê? Onde que foi? Pacificado. Olha, a gente tem de menor na festa aqui, viu? Não podia, gente. Gente, o evento aqui é de primeira, é sensacional, viu? Mas eu duvido se vai ter a bebida que eu quero. Tudo bom, querido? Tem chope aí? Tem chope. Vem onde, Muruci? Walter Guimarães, a lenda viva do Jornal de Adultos. Isso aqui é uma referência para todos nós. Walter, no máximo que eu consegui foi colocar, quando meu pai levou o farelo, uma notinha lá sem foto no jornal, né? Dos finados. O que o cara tem que ter para sair na sua coluna, que é super requisitada, querido? Ser notícia. Demais. Olha, gente, tô aqui com o André da Darrasco Comunicação, o Ale e o Rui da DC3. Tudo bem, meninos? Tudo bem? Tudo ótimo. Vocês com uma visão que eu não tenho, observe este quadro que tá acima da cabeça de vocês, por favor, e diga o que você está vendo, André. Eu vou ficar com esta pergunta, eu acho que eu não vou dormir hoje à noite. O telespectador vai meter uma bala na cabeça porque não vai conseguir também entender. Olha, gente, a banda maravilhosa aí, o vocalista só tá precisando um pouquinho de... Tá precisando de chibezinho, gente. Seu filhinho, pra não ficar assim, dê chibezinho pro menino ficar torado. Tudo bom, querida? Olha só, olha o naipe. Madame, a senhora que faz croquete em casa pra festa de aniversário?
nunca vai conseguir fazer um quibe como esse. Esse quibe aqui é quibe de barão, quibe de rico, da galera da ponta. Ah. Olha, sacana, o paranoia com ele, a lenda viva, o filho do homem. Hoje essa festa é justamente para coroar. Você mesmo participou da campanha Orgulho do Pará. A RBA como um todo tem buscado justamente valorizar as coisas da nossa terra. E hoje a gente justamente pensou no mercado publicitário. O mercado publicitário paraense precisa ser motivado, precisa ser lembrado, né? E esse prêmio a gente criou para buscar justamente isso. Então hoje é o motivo de conversa com você. Essa é uma das promoções que mais me enche de orgulho. Ela vem coroar, como eu disse para você, a valorização do nosso estado, do profissional paraense, enfim, as pessoas daqui. Tanto que esse evento, você sabe, o prêmio só pode participar as agências daqui, agências de fora, sem nenhum preconceito, mas eu acho que se a gente está tentando valorizar o nosso estado, a gente tem que defender as nossas coisas. Por isso que o Diário do Pará é orgulho desse estado, viu? Obrigado, Jader. Pega na minha balança, chefe. Sensacional. Mostra o evento, Gui.